O seu Ison José é produtor rural na região de Jaraguá, no Vale do São Patrício. Nascido e criado aqui, ele confessa que nunca viu o Rio das Almas tão baixo. O trem está muito feio, né? Mudou muito. Na infância, quando eu morava, vinha meninada por aqui, que tudo a água, todo lado aqui era tampado de água. Agora de uns anos para cá, o trem está ficando muito, muito feio, né? Degradado demais, tá. A água tá acabando. O Rio das Almas banha boa parte do estado de Goiás. Nasce na região de Pirinópolis e o curso da água segue sentido norte, compondo a bacia do Tocantins. Ele corta vários municípios, como Jaraguá, Rio Rialma, Nova Glória, até Desaguar no Rio Maranhão, formando o lago de Serra da Mesa. Mas a vazão reduziu drasticamente e isso acendeu um sinal de alerta por ser um manancial importante do estado. A tendência é a gente ficar sem água. É, né? é triste né? a gente ver isso aqui e tem gente que não acredita, né? mas a tendência é acabar. A falta de água para a gente. A ação do ser humano é nítida. É possível encontrar lixo no leito, a bombas de captação de água ao longo do rio e falta mata ciliar em alguns pontos. É o uso abusivo das águas em irrigação, desmatamento, não respeitando as nascentes. Né? A gente vê aí... Pastagem, né? o pessoal não está cuidando das nascentes, então são afluentes do rio. Então é, é muito preocupante, falta de conscientização, isso é muito é falta de conscientização desmatamento, queimadas, né? a gente está passando por esse processo aí, passamos e estamos passando ainda por queimada, muita destruição da natureza. Esse é um dos pontos mais críticos do Rio das Almas. Nós estamos bem perto da estrada Bernardo Saião. A antiga ligação entre Goiás e Belém do Pará. De acordo com moradores e técnicos da Secretaria de Meio Ambiente, o nível do rio era para estar 3 metros acima do que está hoje. Mas, devido à seca severa, é possível caminhar tranquilamente aqui pelo leito, inclusive passando pelas pedras. Olhando assim, a gente sente uma tristeza muito grande. O geógrafo Ricardo Camargo trabalha na Secretaria de Meio Ambiente e está acompanhando de perto a situação do Rio das Almas. Ele destaca a pesquisa de uma universidade que aponta. Três fatores que contribuíram para essa seca do manancial. A supressão das nascentes dos seus afluentes, seus pequenos afluentes aí, córregos e tudo, que vão sendo suprimidas de acordo com o um avanço aí da ocupação do, do, do solo no meio rural. O desmatamento também, com a substituição da vegetação que causa esse problema, e a irrigação. Né? Então, esse aí, aqui no caso do Rio das Almas. Aliado a, a esses fatores macro, são o que estão causando esse problema aí dessa seca severa esse ano. A seca extrema afeta outros mananciais no estado. Um braço do rio Araguaia secou e ficou só o banco de areia. Eu só vi essa seca aqui em 2016, quando a gente veio conhecer o Pozoato do Araguaia. tava desse jeito. Em Crixás, no norte do estado, o córrego Forquilha, que abastece a cidade, reduziu a vazão e, por isso, a Saneago implantou o rodízio de água. Para reverter situações como essas, é preciso a união de todos. Nós estamos vivendo aí uma saturação né, do, do rio, aí, do seu volume, do seu regime de águas. Se as pessoas que estão diretamente ligadas aí ao rio não passarem a preservar suas nascentes, consumir a água de maneira mais é, equilibrada e tudo, nós vamos ter aí secas ainda mais severas e a diminuição ainda mais da vazão do rio.